Una de las cantantes del momento, Dua Lipa, terminou cancelando um concerto entre lágrimas. Resulta que uma forte infecção e a ídola obrigou a interromper seu espectáculo. Pero não se foi sim dar uma explicação a seu público. Lamento muito haber tenido que detener o programa de esta noite. He tenido uma infecção e oído durante os últimos dias, pensei que seria capaz de sair adelante, pero foi bastante doloroso e me advertiram que se continuava podia causar um dano permanente em mi oído, escreveu a interprete. Mira o vídeo, o concerto foi em Denver, Colorado. Y la gente le aplaudió depois de suas palavras, a um que ela salió visivelmente triste del escenario, precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.